A partir da próxima sexta-feira já, os veículos novos e usados devem ficar mais caros em São Paulo. Isso porque começam a valer as novas alíquotas do ICMS, que é o Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços. É, para os carros usados, o aumento chega a mais de 200%. É muita coisa e quem vai pagar a conta é, como sempre, o consumidor. Quem deixou para comprar carro nesse início de ano em São Paulo recebeu uma notícia desagradável. O preço vai pesar mais no bolso do consumidor já a partir desta sexta-feira, dia 15. Agora eu vou ter que esperar, né? Porque com esse aumento, absurdo. Fora de cogitação, fora dos planos, né? Tava até pensando em comprar um veículo usado, mas com esse aumento abusivo aí tá bem complicado as coisas, acho que eu vou acabar desistindo, viu? Os preços vão subir por causa do aumento da alíquota de ICMS sobre o valor dos veículos. Para os novos, vai passar de 12% para 13,3% e depois para 14,5% em abril. Para os usados, o aumento assusta. Passa de 1,80% para 5,53%, alta de 207%. Com a nova alíquota, o lojista que negociar um carro usado de R$ 50 mil, como esse aqui, por exemplo, vai passar a pagar R$ 2.763 de imposto. Sem o aumento, esse valor seria de R$ 900. A justificativa do governo do estado para o aumento do imposto é a necessidade de maior arrecadação este ano, por causa da crise econômica provocada pela pandemia. A nossa arrecadação de ICMS, ela caiu 8% no Brasil, assim, é bastante coisa. E quando você olha para os estados, um dos estados que mais perdeu a arrecadação foi justamente São Paulo. Mas para quem trabalha no setor, a preocupação é com uma possível queda nas vendas, já que o custo será repassado ao consumidor. As consequências seriam um fechamento de lojas e mais desemprego. Vai impactar muito nas vendas. Eu acredito que deva gerar desemprego, porque muita gente compra o carro financiado e vai dar um valor expressivo de diferença no valor da parcela, tanto no zero quanto no seminovo. Roberto não entende o motivo de uma alta tão significativa. Um aumento de 207%, ele é muito elevado para o setor no momento, acabando de sair de uma pandemia e dentro dela, né? Setor que é uma longa cadeia. O mercado de novos puxa de veículos usados e também a rede de distribuição em todo o país. Isso faz com que o aumento da carga tributária para o segmento em um estado possa ter um impacto ainda mais amplo. A gente já viu, né, o ano passado, uma pressão inflacionária por conta de alguns motivos, alta dos alimentos, enfim. Então, é um ponto que pode acender uma luzinha amarela aí na inflação para esse ano também.